Gente linda, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma série de vídeos a respeito de peças fáceis, práticas e super vendáveis para que você possa ganhar muito dinheiro nessas épocas sazonais agora. E hoje eu vou ensinar um queridinho do Dia dos Professores. Não, não é a maçã, não, nem é a bolsa de coruja, afinal todo mundo faz bolsa de coruja. É um marcador de páginas. Se você, assim como eu, tem vários filhos e vários professores, consequentemente, o marcador de páginas é uma excelente opção. Além de ser um marcador personalizado, você também pode agregar valor. Dá um caderninho junto ou uma caneta bonita, aquela mensagem especial para o professor, que afinal é o responsável por ensinar nossas crianças. E nós também, como professoras de costura, por que não? Eu amo ler e amo marcadores de página, gente. É uma verdadeira paixão. Vamos lá? Vamos aprender? Novamente, você vai fazer com os retalhos do que você tem em casa. Vem comigo. Para fazer um marcador de páginas simples, eu tenho aqui várias opções, tá? Você vai cortar uma tira, pode ser uma tira de montana, esse daqui no caso é atanado. Você pode também usar uma fita de cetim, uma fita de gorgurão, desde que não seja tão larga. O ideal é que seja uma tira estreita. Essa daqui eu cortei com 1 centímetro de largura por, deixa eu ver aqui exatamente, 23. Isso, 23 centímetros de comprimento. Você pode cortar com 1 por 25, porque eu aproveitei aqui realmente retalhinho do retalhinho. 1 centímetro por 25 centímetros e você tem a opção de costurar ou não. Isso mesmo, fica a seu critério. Eu gosto de fazer uma costurinha aqui, inclusive eu tenho vários marcadores desse, só para poder dar um charme. Você não precisa fazer essa costurinha. A costurinha seria uma costura reta, simples, tipo de pesponto, tá? Com um retrocessozinho no início para poder prender. Eu estou costurando aqui com a minha Sansei Q4, linha 60. E vou fazer uma costurinha bem simples aqui mesmo, porque esse marcador amarelinho vai ficar para mim também. Prontinho. Fiz a costurinha. Ficou desse jeitinho daqui, tá vendo? A costurinha de pesponto. Essa daqui, por exemplo, eu posso somente costurar duas estrelinhas. Olha, eu cortei duas estrelinhas no silicone. Você vem aqui, duas estrelinhas, uma de cada lado, com a pontinha no meio, e põe uma gotinha de cola. Aquela cola que vocês já conhecem, que cola até coração partido, que é a cola A3. Já vou colocar já bastante aqui para colar tudo junto. Depois de coladinho, eu vou para a máquina e fazer um pesponto aqui nessa estrelinha. Ali não quero ir para a máquina. Eu quero fazer coisas rápidas, fáceis e colocar meus filhos para ajudar. Sim, porque nessa opção daqui você pode inclusive colocar seus filhotes para ajudar. Olha, aqui eu já coloquei a colinha, então só vou fazer a costura em volta. E olha só, eu tenho um lindo marcador de páginas. Se você quiser, você pode também colocar aqui um enchimentozinho. Eu particularmente não gosto dos marcadores cheinhos, eu prefiro eles mais estreitos, tá? Vou mostrar para vocês aqui como fica dentro de um livrinho. Olha, tem aqui um livro. Fica a estrelinha aqui para fora e o marcador aqui dentro. Olha que máximo, inclusive recomendo o livro, tá? Que é um espetáculo. E aqui eu tenho um marcadorzinho de página. Você pode também, você vai falar para mim, Aline, não quero costurar, eu quero fazer algo rápido, prático. Eu já tenho outra opçãozinha aqui para você também. Olha, tem aqui outra tira, essa daqui no Montana Marfim. Não vou nem fazer a costurinha. Vou simplesmente pegar uma florzinha. O molde dessa florzinha está disponível lá no molde da mini mochilinha, tá? Da mini mochilinha Lulu. Eu tenho lá o molde dessa florzinha disponível. Faço um furinho aqui no meio da minha florzinha e faço um furinho aqui na ponta do meu marcador. Pronto. Venho com um rebitezinho. Gente, é para fazer mais 50 por dia. Se você quiser aproveitar e dar de lembrança, pode dar de lembrança para os seus clientes, que eu duvido que alguém não vá amar esse marcadorzinho de página.
Tô usando aqui um rebitezinho de cabeça dupla para ficar bem bonitinho. Ó, coloquei um rebitezinho. Venho no meu balancinho, aperto. Apertar sentado é difícil, né, gente? E pronto, eu tenho mais um marcador de página. Com essa mesma técnica, eu poderia também fazer um chaveiro. Vocês concordam? É só eu pegar aqui, olha, dobrar, enfiar um mosquetãozinho. Não tem mosquetão, deixa eu ver se eu tenho algum mosquetão aqui. Ah, tem um mosquetão lindo aqui, inclusive. Só que eu acho que esse daqui tá pequeno. Não, não tá, não. Todos esses materiais, todos, inclusive o balancim, vocês encontram lá na Personal Art com cupom de desconto Criando com a Aline, tá? Aqui, olha, se eu quiser, eu tenho um chaveiro lindo, gente. Olha só que sonho. Olha, acho que eu vou transformar, retransformar isso daqui, vai virar chaveirinho. Tem um chaveiro lindo também, com florzinha de montana e a tirazinha de montana. Aline, nunca trabalhei com montana. Posso te dizer que vale a pena. Você consegue fazer absolutamente tudo com montana. Tudo mesmo, gente. Agora, você pode estar me perguntando, ou se perguntando, o que fazer para aquele professor homem? Tenho dois retalhinhos aqui de montana. Vou vir aqui e vou recortar esse retalhinho. Peguei um moldezinho, ó, tá vendo? Peguei um baldinho meu mesmo. Não sei nem se eu vou conseguir cortar ele assim. Tem coisas que só em pé que acontece, né? Não sei se isso acontece com vocês também. Mas eu acho que assim não vai. Não, não foi, mas eu consegui marcar. Marquei aqui um círculo, nem tão pequeno quanto uma moeda e nem tão grande quanto um cone de linha. E vou cortar. Cortei. Ai, perdi a marcação. Pronto, aqui. Dá pro gasto. Um círculo no Montana. E cortei a letrinha do meu marido, isso mesmo. A letrinha do meu marido no Prada, um retalhinho, gente, de Prada. Eu arrisquei aqui no verso, cortei um retalhinho de Prada. E vou costurar aqui, olha. Daqui, minha amiga, você pode transformar isso em chaveiro, você pode transformar isso em marcador de página, no que você quiser. Como meu marido também gosta de ler. E já tem um monte de chaveiro que eu já fiz para ele. Eu vou transformar em um marcador de página. Afinal, eu tenho marcadores de página, mas ele ainda não. Pronto. Costurei. Mzinho costurado. Venho aqui com uma tirinha do meu Montana. Vou fazer aquela costurinha de pesponto para ficar charmoso. Prontinho. Costurinha de pesponto, olha só que linda. Ah, você pode fazer isso na sua máquina doméstica, tá? A minha máquina é uma Sansei Q4, lá da Costumac, poderosíssima. Mas você pode fazer isso tranquilamente na sua máquina doméstica. Aqui eu tenho duas opções. Uma, venho com outro quadrado de montana e costuro aqui, depois recorto. Ou eu transformo isso daqui em um chaveiro. E aí eu tenho uma aula dois em um, onde você pode tanto fazer um marcador de página lindo, quanto um chaveiro personalizado. E aí, vamos encher de marcador de páginas esse dia dos professores, cada um mais lindo do que o outro? E não esquece de me mostrar lá na minha página, lá no meu grupo, Criando Arte com Aline, no Facebook. Se for postar no Instagram, me marca também, Aline Elsener, que eu terei prazer enorme em dar repost na sua postagem linda de bonita. E vamos, mãos à obra, vender bastante, fazer bastante para ganhar bastante dinheiro.
Beijos e até a próxima aula.